Olá pessoal, eu sou o Spartini Darkin, muito bem-vindos aqui ao canal. Ora, hoje temos aqui mais uma temporada, ou mais um episódio de Who. Opa, isto tem estado a ser, estes níveis têm estado a ser bastante difíceis. Já temos aqui a paleta das cores todas, né? Portanto, isto tem estado aqui a dificultar aqui a passagem dos níveis. Vamos tentar aqui ser rápidos para encontrarmos a mamã, né? Andamos aqui este tempo todo à procura da nossa mamã e nada, pá. Antes de mais, se és novo aqui, subscreve o canal e dá já um like aqui neste vídeo. Ok? Vamos a isso? Vamos lá ver. Ok, então se não sabes o que é este jogo, basicamente temos aqui estas paletes todas. Eu entretanto vou deixar aí embaixo no link o link dos outros episódios. E temos que ir ultrapassando aqui. Estão a ver que isto está a mudar de cores. Temos que ir ultrapassando aqui os vários níveis, alterando as cores e tentando desvendar aqui como fazê-lo. Neste caso, temos que ir ali buscar uma chave. Vamos lá tentar apanhar a chavinha. Ora, podemos tirar aqui o verde. Vamos para aqui. Metemos o verde novamente e puxa. Ok, tiramos o verde. Subimos. Vamos embora. Aqui no elevador. Ora, amarelo torrado. Vamos embora. Amarelo torrado pode aparecer. Ué. Tiramos o amarelo torrado, exatamente. E vamos subir outra vez no elevador. Ok. Vamos lá tirar o rosa. Agora não precisamos tirar o rosa, vamos tirar o amarelo. Amarelo. Se tirarmos o azul e morremos, né? Pois é. Então, peraí. Temos que ir aqui. Vamos fazer aqui uma coisa. Ok. Vamos tirar o amarelo agora. Ui. Ui, ui, ui. Vamos empurrar o amarelo. Tiramos o amarelo novamente. Vamos embora. Ok. Então. Pera. Preciso tirar o roxo. Não, não, não. Pera. Estúpido. Não, o verde não. Tem que deixar que ele fique verde. Exatamente. Agora tiro o roxo. Tu precisas de laranja. Portanto, vamos lá para cima e tiramos o azul. Boa. E a ti vou precisar de ti. Pois e tal. Vamos pôr assim aqui. Vai cá lá outra vez. Agora vais para cima. Eu tiro o amarelo. Não, posso. Ah, caraca. Ah, não, não quero amarelo. Boa. Vamos tirar o rosa. Isso mesmo. Estúpido, estúpido. Rosa, rosa. Boa. Ok. Agora vamos lá então tirar o amarelo. Azul. Roxo. Estúpido. Roxo. Muito bem. Já temos a chave. Vamos tirar o azul. O amarelo. E vamos subir. E este nível já está. Se fossem todos assim, era uma maravilha. Ora, azul. Este é diferente. Será que já estamos aí para a mamã? Ainda não. Ok, vermelho. Não. Ora, o que é que temos que fazer aqui? Temos que pôr ali qualquer coisa. Vamos lá. Ah, tenho que ter cuidado se eu tirar o amarelo. Ele abre uma porta? Não. Ok. Então precisamos aqui de um. Ah, és tu. Boa. Mas eu vou-te trocar a cor. Ok. Sim. Vamos embora. Eu preciso de pôr isto azul. Exatamente. Vamos tirar o amarelo. Se eu tirar o vermelho, aquele amarelo ali lixa-me a vida, não é? Se eu tirar o vermelho. Ok, já estou a perceber. Então temos que pôr assim. Vamos pôr isto vermelho. Ok, vamos aqui para trás. Oh, caraças. Assim aqui, tá bom. Será que eu consigo subir lá para cima? Espera, preciso tirar o azul. Ok.
Ah, que estúpido, pá. Deixa-te estar aí, pouco. Eu não preciso de ir para ali. Então, mas se eu tiro. Se eu tiro. Não, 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 está quieto. Como é que eu faço isto? Se eu tirar o amarelo, fica ali com aquela porcaria, né? Peraí, preciso de ir lá acima. Azul. Preciso de ir lá acima, senão estou desgraçado. Vamos experimentar. Ah, já sei, já sei, já sei. Ok. Aí, não agora. Ok, vamos lá. Sabe? Ok. Vamos tirar aqui. Ui, íamos caindo. Não faz mal. Ok, ficas aí azul. Vamos tirar este azul. Isto não está lá muito bem que o meu queria. Não está que o meu queria, não. Está que o meu queria. Isto não pode ficar aqui. Se eu deixar aqui, será que consigo subir? Ué. Muito bem. Ok, vamos pôr este amarelo. Ok, está tudo a andar bem. Está nada, preciso de pôr este ali vermelho. Muito bem. Agora preciso tirar o azul. E o azul claro. Não, já fizeste merda. Tem que ir buscar aquela coisa lá acima, né? Né? Roxo. O azul bebê e morro. Estúpido, pá. Ok, vamos lá pensar nisto como deve ser. Ok, tu levantas aí. Oh, azul bebê, que é que tu, como é que eu abro esta porta? Faço a mínima. Precisava ali daquele coisa, pá. Precisava ali daquele coisinho. Isto não há mais coisas aqui, não. Vermelho. Está ali um roxo. Tenho o azul. Ok. Vamos aqui tirar o amarelo. Não posso tirar o amarelo, senão aquilo desaparece. Ok. Não, isto tem que estar aqui. Assim, para eu poder ir aqui, pôr isto vermelho. Julie. Mas era fixe eu conseguir subir isto aqui assim, pá, mas assim não dá. Assim não dá, e se eu tiro o amarelo. Se eu tiro o amarelo, morro, né? Vamos deixar estar amarelo para já. Ok, tu fazes o quê? Ah, ok. Não estava a reparar nisso. Não estava a reparar nisso. Posso tirar o azul bebê, né? Posso fazer assim. Ok, vamos lá, sobe. Isso, muito bem. Tu vais lá para baixo. Ok. Agora, se eu tirar o vermelho. Não, tem que tirar o amarelo. Amarelo, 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 assim. Ok. E vamos tirar este azul. Não podemos tirar esse azul. Vamos tirar o amarelo. Sim. Muito bem. Vamos pôr um verde assim. Tenho que tirar aquele azul maluco. Ok. Vamos lá. Ok. Assim. Vamos embora. Ora, agora pomos, abrimos aquela porta e tal. Conseguimos subir para aqui.
Isto não dá assim, mas dá assim, possivelmente. Ui, mais um bocadinho. Ah, pera aí, para subir não tenho que ir lá para baixo. Agora só tenho que tirar o vermelho. Ah, não, pera, tenho que mudar aquilo de cor. Vamos pôr outra vez, tenho que mudar isto para azul, talvez. Sim, azul. Ok, vamos pôr azul. Vamos para aqui. Sobe e sobe. E tiramos o vermelho. Então, mas qual é que abre aqui esta porta? Ah, ok. Não, não, não. Então tenho que pôr isto o quê? Ah, pera, posso tirar. Tá, estou lá em cima. Não, mas eu tenho que pôr aqui o vermelho. Senão aquilo não passa. Porque é que não deu? Caraças. Pera, vamos tirar aqui isto. Pois. Estúpido. Bora, Ru. Ru, mais rápido. Mais rápido, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Ok, não posso ter. Oh, que estúpido, pá. Ouça. Tapa-me essa porcaria. Vamos embora. Devia dar para correr. Sei que era. Se tipo rabas a isto aqui, tipo. Superman, anda lá. Ok, então precisamos. Isto vai ficar. Isto não me interessa muito. Isto é para abrir o outro lado, portanto. Tu também não me interessas. Preciso de tirar o vermelho, né? Exatamente. Ok, temos a chave. Podemos ir embora, não é? Vamos tirar o azul bebê. Exatamente. Fazemos assim. Tiramos. Não tiramos nada. Tiramos o amarelo, tiramos o roxo e tiramos o. Epá, isto é de cor verde. Epá, agora é que. Agora é que me coiso. Coisa este. Espera aí, amarelo. Azul. Ok. Vamos então pôr isto aqui. Ok, agora tiramos o amarelo, tiramos o roxo e está a andar. Vamos embora. Temos que ir lá abaixo buscar a chave. Olha, já tivemos uma zona parecida com esta. Mas era ao contrário, tínhamos que ir a subir. Ok, vermelho, sai. Azul, sai. Vermelho, sai. Amarelo. Azul. Ok. Vamos embora. Agora é o verso, né? Ei. Amarelo. Que ganda tanga, pá. Eu tirei-o antes. Porcaria. Vermelho. Caraças, que eu vejo com uma velocidade do caraças. Então. Porcaria, pá. Ok. Vermelho. Azul. Vermelho. Amarelo. Azul. Boa. Ok. Agora amarelo, vermelho, vai ficar azul, boa, amarelo, é que tanga! Mais difícil subir do que descer, ou graças. Ok, vermelho, azul, vermelho, amarelo. Azul. Ok. Vamos lá. Temos que pôr o amarelo. E ficando azul esta porcaria. Merda. Tenho que esperar pelo azul. Amarelo. Vermelho. Ah, anda lá. Azul. Ai, vermelho. Passa, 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 passa. Muito bem. Ok, está a correr bem, está a correr bem agora. Epa, olha o gajo. Calma. Ui. Morrendo. Ok, vamos aqui.
Vamos tirar o verde. Um, dois, três. Vamos para o verde. Ok. Ah, que porcaria, ganda tanga. Ok. Faz mal, faz mal. A música mudou agora, deve ser por causa daquele gajo, com a certeza. Ok, um, dois, três. Morro aqui. Caraças, preciso tirar o azul. Não, não posso tirar o azul, aquilo é verde, pá. Ok. Vamos tentar novamente. Ok, ui, o verde. Um, dois, três. Ok. Vamos tirar o verde. Ok. Pois, pois, não, não, não. Tinha que tirar o azul. Se o azul não dá, então não, não dá para ir por aqui. Vamos por aqui. Vamos pôr o azul como estava. Tiramos o amarelo agora. Que estupidez. Depois tiramos o verde. Boa. Boa, boa. O que eu faço agora? Ok. Se calhar dá para lá, não. Não. Ok, então vamos. Já estou a perceber. Vamos tirar o amarelo. Ok. Vamos pôr isto roxo. Ok, tiramos o roxo. Um, dois, três. Tiramos o verde. Bem jogado, muito bem jogado. Ok, tu, mais um bocadinho para cá. Sobes, sobes. Sobes, tiramos o... Espera. Preciso isto amarelo? Como é que eu vou fazer isto? Não, posso tirar o amarelo já. Deixa o gajo. Vai lá para baixo. Ok, podes-me trazer para cima, não interessa a cor. Ok, estou a perceber. Não estou. Espera aí, tenho que. Ixi, agora. Ai, já me estava a assustar. Já me estava a assustar. Vamos tirar o azul. Vamos meter o azul. Não, tenho que vir cá acima a fazer, pá. O que eu vi cá acima a fazer? Ah! Espera aí. Ok, já percebi. Vamos pôr. Espera aí. Se calhar vi só buscar aquilo, né? Ah, já percebi. Ok, tiramos o rosa. Isto cai. Lindo, lindo, maravilhoso. Tiramos o verde. Não, tiramos isto. Boa. Não posso tirar isto porque senão morro. Porque se eu agora colocar. Pois, exatamente. Então espera aí. Tiramos este, empurramos isto até lá. Exatamente. Muito bem. Muito bem. Não, precisamos de ir. Tirar aqui o azul. Metemos o azul novamente. Ai, que sorte, caraças. Ai, estúpido. Ah, caraças. Então vá. Vamos fazer isto outra vez. Calma. A gente já conversa, hein? Um, dois, três. Vamos embora. Ok. Pode ser só assim. Vamos tirar o amarelo. Muito bem, a gente já começa. Calma. Não te neves. Um, dois, três. Não te neves. Então. Ai, que susto, pá. Obrigado. Vamos tirar o amarelo de rave. Ok. Vamos pôr o amarelo. Podes ir já para aí. Não, não podes, que eu tenho que ir buscar ali aquilo. Ok. Sim, é melhor. Boa, tiramos o rosa. Ok. Vamos embora. Tiramos o rosa, né? Tiramos o azul. Azul. Ok, tu cai lá. Boa. Tiramos o azul. Ok, tiramos o verde. Não, tiramos o verde. Pera. Não, tiramos o azul. Tiramos o verde. Boa. Tem que ir lá para baixo, né? Tem que ir lá para baixo. Como é que eu vou fazer esta porcaria, pá? Tem que
se eu tirar o coxo, morro ali. Eu preciso tirar o verde. Vamos tirar o azul. Tem que ir. Ai, caraças da minha vida, pá. Oh, que estúpido, pá. Bora lá outra vez. Não posso esquecer, tenho que deixar este gajo verde. Ai, mas como é que eu subo aquele gajo verde? Não dá, pá. Espera, espera, amarelo. Um, dois, três. Verde. Ah, bolas. Está rei, né? Está rei, né? Estou a rasca aqui. Calma, calma. Okay, ri por último, ri melhor. Ok. Ah, mas espera, eu posso deixar aí já este verde, né? É isso, né? Ok, eu posso fazer é já isto. Ok, tiro o amarelo. Fixe. Depois ainda não posso tirar. Vou tirar o roxo. Exatamente. Um, dois, três, tiro o verde. Vamos a isso. Assim já está feito. Muito bem. Pá, que estúpida é minha, Nossa Senhora, pá. Falta da desatenção que está aí o caraças, pá. Um, dois, três. O gajo tem que estar a pensar em tudo e depois acaba por fazer asneira. Ok. Ficar só assim. Amarelo, sei lá. Parece. Então, cais agora. Ok, fica já verde. Um, dois, três, verde. Ok. Não me engano, vou. Agora não posso olhar isto. Ok. Posso tirar o lilás? Não. Cor é que eu preciso? Ah, posso tirar o laranja, na verdade, não preciso de cor aqui. Ah, anda lá com isso. Ok. Tu, de cá, tiras o rosa. Muito bem. Ok. Vamos lá para baixo. Tiramos o azul. Tiramos o azul. Ok. Vais lá para baixo. Tiramos o azul. Tiramos o verde. Caraças, pá. Ok. Não, é nada ok. Não é nada ok, pá. Como é que eu vou fazer esta porcaria? Deixa-me ir para aqui. Peraí. Azul. Muito bem. Vamos tirar o azul, não, roxo e verde. Ok. Como é que eu vou buscar aquela porcaria do coiso, pá? Espera aí, o roxo. Foges, agora foges. Olha uma carta da mamã. Dearest Hugh, it has been too long. Tu não és a mamã? You have grown so much. Your mother, I tried to warn her. I thought that exiling her from the university would protect her, would protect you. Cara, isso não estou a perceber nada She did not disso. understand that some people choose not to see. Não quer saber o que é que os outros I pensam, never pá. stole the ring from her. I tried to destroy it before it destroyed her. Okay. I now know she had it under control. She knew what she was doing.
My intervention shattered the ring, altering your mother's very fabric. My only reprieve is that you were able to follow in her footsteps, to experience her world firsthand. We do not see things as they are here. Instead, we see them as we are. Your mother, she has been waiting for you. I expect she will be thrilled to see how far you've come. Ok. Posso passar? Posso, não é uma ponte. Mas o gajo agora é fumo. Será que vou ter que mamar? Olha! Ahá! Finalmente a mamá. Era, digamos, mau nele, ele estava a aprender a mamar lá no, na universidade. Ok. Ah, pois, estou cansadinho. Tenho toda a procura da minha mamá. É, né? Estamos de volta ao início. Será que ainda há mais alguma coisa? Ou isto é o início? P.S. You cannot always control what happens to you, but you can choose how you see it. Now you can see true color. You must decide if it is for better or worse. I hope after all this, it is for the better. Oh, acabou. Afinal, o gajo era mesmo meu pai, pá. Pelo menos ali naquela parte parecia ser. Mas, já, tá fixe. Gostei do jogo. Está muito engraçado a forma como eles estruturaram aqui a paleta das cores e para jogar com as cores. Muito bom. E chegámos ao fim. Bem, pessoal, espero que tenham gostado aqui da série. Foi a última, mas olha, tinha que acabar alguma vez. Encontramos a nossa mãe. Já vimos que aquele afinal era o nosso pai, pelo menos ali a imagem parecia ser o mesmo que apareceu lá em cima na universidade. E pronto, oh, queria jogar mais um bocadinho. Mas pronto, é assim, o que é bom nem sempre dura, acaba de vez em quando e tem que ser. Bem pessoal, continuem a dar aí os vossos likes, subscrevam o canal se ainda não fizeram. E contra o Hu não será mais um, acabou aqui. Mas pronto, há de haver mais jogos e histórias engraçadas para fazer. Quanto a vocês, beijos no próximo vídeo. Tchau!